e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olá! Peraí. Peraí que eu vou ajeitar aqui esse tripé. Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. Eu já fiz a introdução desse vídeo, né? Tem a vinheta. Eu sempre esqueço. Então, hoje vamos arrumar o meu guarda-roupa com uma novidade. Faz muito tempo que eu falava aqui no canal que eu tinha o sonho de comprar. E hoje a gente comprou, a gente fez as compras do mês. E tava bem bom o preço dessas caixas, tava R$22. E a gente comprou três pra colocar no guarda-roupa. É uma caixa organizadora, né? Dá pra ver. E o tamanho dela... O tamanho dela é 16 litros. Ela é o tamanho de 16 litros. Vou tirar a foto. E agora eu vou arrumar o guarda-roupa junto com você. Eu costumo arrumar uma vez na semana. Não arrumei essa semana que passou porque eu fiquei gripada e adiei o dia da limpeza do guarda-roupa. Então eu vou arrumar hoje, que é domingo, para começar a semana com o guarda-roupa organizado. E vou te levar comigo. Então, bora lá, que eu queria mesmo começar esse vlog, porque eu vou usar as caixas, né? Então, eu já queria compartilhar com você essa alegria. É, pode parecer uma coisa simples pra alguém, mas pra mim é uma coisa muito especial. Faz anos, muitos anos mesmo que eu sonhava em comprar essas caixas. E chegou o dia, então vamos arrumar. Bora, já vai deixando teu joinha abençoado. Inscreve no canal pra fazer parte da família e vamos pro vlog. Quando você deixa seu joinha, você tá falando pro YouTube que você gostou do meu vídeo. Então, quando for outro vídeo, ele vai te recomendar também. Então, não esquece do joinha. E tem aqui embaixo, ó, um sininho. Quando você aperta nesse sininho, o YouTube vai mandar pra você todos os meus vídeos. Assim que eu lançar o vídeo aqui no canal, você já é avisado. Então, aperta nesse sininho aqui, que também é muito importante. Bora pro vídeo. Cuida! As roupas estão todas aqui, já na cama. E eu vou começar pelas minhas roupas. Vou começar dobrando as minhas roupas. Peraí. Não sei ainda como é que eu vou fazer pra guardar na caixa. Mas vamos lá, né? Vou colocar embaixo as roupas que eu uso menos. E em cima as que eu uso com mais frequência. Eu não tenho muita roupa, e até é bom porque, já falei isso várias vezes, né? Quanto mais eu tenho, mais bagunça eu preciso arrumar. Então, se eu tenho menos, é menos bagunça pra organizar. O que você tá fazendo aí, Luiz? Luiz tá aqui, mexendo no tripé da mamãe, no pote. Pode. Vai assistir, vai. Pode. Vai estar ali dormindo. Pega. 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 Tchau. Eu vou dar uma organizada aqui que tá muito bagunçado. Tem lençol misturado com as roupas. Pra poder eu colocar direitinho.
Já arrumei a cama para finalizar esse vlog. Vou abrir de novo o guarda-roupa, porque parece um sonho. Dobrei os lençóis. E vou aparecer aqui pra gente conversar só um pouquinho. Que aí eu vou fazer meu exercício, que já tá aqui. E tava lendo aqui. Descarregou meu Kindle. Kindle do Berg, né? Que é nosso. Vamos conversar um pouquinho para eu finalizar. Vamos lá conversar rapidinho, que senão o dia passa e eu não fiz as coisas. Me ajeitei aqui pra fazer meu exercício, coloquei esse gigolete bonitinho, porque muda tudo, né, o gigolete? Esse aqui é lá da MK Acessórios, a minha amiga, que é uma bênção. Qualquer dia eu conto a nossa história aqui pra você, é minha e da Cata. Eu acho que ela assiste os vlogs, talvez ela esteja por aqui. Um dia eu convido ela pra gente conversar sobre amizade, tá bom? Então. É, eu sentei aqui pra gente conversar, sobre o vlog, né? Sobre esse dia. Fazia muito tempo que eu queria comprar essas caixas organizadoras. Muito, muito tempo, desde quando a gente comprou o guarda-roupa. Que eu ficava sempre falando, um dia eu vou comprar, um dia vai dar certo. E ontem a gente foi no Açaí fazer as compras. E o meu esposo, ele vai no Açaí às vezes sozinho. Ele vem do trabalho. Aí ele passa lá e traz alguma coisa, porque fazer compra por aqui é muito caro. A gente vai no mercantil pequeno, com R$ 100 é bem pouquinha coisa. E é incrível, quando você compra lá, R$ 100 é um monte de coisa. Pra você ter ideia, as nossas compras de ontem, eu nem mostrei a nota. Mas peraí, deixa eu mostrar agora. Né, que eu tô conversando, aí uma coisa liga a outra. Eu acho que a notinha tá aqui. Foi muita coisa que a gente comprou ontem, você viu, né, no vídeo. E a gente comprou tudo, ó, o total foi R$ 355. É muita coisa, eu acho muita coisa, ó. Por tudo aqui o valor total, ó. 300, tá pra ver? 355. E ele já tinha visto, né, as caixas organizadoras, aí ele foi e disse, amor, vamos levar hoje? Aí eu disse, vamos. Eu sou assim, eu sou muito tranquila em relação a comprar coisas. Porque eu sei que pro meu esposo é assim, delicado, né? Ele tem que ter jogo de cintura para poder pagar as contas, comprar comida. Então, eu tenho assim, eu fico bem tranquila. Tipo, dá pra comprar? Dá. Não dá, depois dá. Na hora certa dá. E deu certo, a gente trouxe, né? Graças a Deus compramos três. Aí ele falou: mês que vem a gente compra mais alguma se tiver na promoção de novo. Porque tem que ver as promoções, né? Tem que aproveitar as promoções. E são coisas úteis. Eu precisava, pra quem gosta de organização, sabe que essas caixas elas são muito boas para organizar. Porque você abre o guarda-roupa, as roupas estão bem ali dentro daquela caixa, não vê aquele monte de roupa caindo. Então foi uma bênção. Eu quero aproveitar nesse momento aqui a oportunidade para conversar com você sobre opiniões, né? Sobre o YouTube. Eu acho assim, eu sempre gosto de ler comentários. E assim, eu fico assim, de boca aberta, porque assim, as pessoas, elas. Assim, essas pessoas que comentam nos vídeos, elas vêm no canal, aí elas. Acham que a gente tá aqui pra dar alguma lição de moral ou pra tentar ser exemplo pra você. E quando elas discordam de alguma coisa, elas começam a rebater com a gente. Ontem uma pessoa comentou. Deixa aqui a porta, que ele abriu. Ele ficou só abrindo a porta. Peraí. Ô Luigi, vai assistir, filho? Vou já botar, peraí, viu? Ah, já vou. A pessoa comentou que tava ficando. Abre a porta de novo. Tava ficando difícil assistir os meus vídeos porque tava triste. Que um dia eu falava que não ia vender a máquina e no outro dia. Eu vou até falar isso aqui porque não é desabafo. Assim, eu tô conversando com você, então eu coloco desabafo no título porque é um modo de escrever. Mas assim, eu quero só conversar com você sobre isso. É, a pessoa falava, né? Ah, você quer vender a máquina? Você não quer vender porque você tem apego, depois você diz que vai vender e diz que vai comprar um carro, depois chora que não deu certo e falando que eu usava o nome de Deus em vão. É, eu assim, eu fico sem, assim, fico
Sabe, eu sempre tento passar nos vídeos, assim, os detalhes. Eu sempre explico como é que foi, como é que não foi. Eu faço questão de tentar explicar, porque eu assisto vlog. E eu sei que tem vlogs que ficam, assim, um pouco perdidos pra gente que tá assistindo. Assim, eu sigo várias youtubers e tem assuntos que ficam meio perdido. Você entende uma parte, não entende outra. E eu já dei essa falha, assim, muito grande um dia, quando eu fiz o vídeo do carro, e eu contei a história do... Até vou falar sobre isso agora. Eu contei a história do carro e não expliquei... Eu acho que eu expliquei no vídeo. Só que as pessoas muitas vezes não assistem o vídeo todo, ou só vê o título do vídeo e tem aquilo como verdade. O título de um vídeo, a gente coloca o título aqui pra chamar a sua atenção. Então, quando eu coloco o título do vídeo, compramos o nosso carro, foi a história do carro. Naquele dia nós não tínhamos comprado um carro. Eu sei que ninguém adivinha isso, né? Mas o título é a capa do vídeo, é pra você entrar e assistir. Às vezes a pessoa coloca assim, ó. Estou grávida? Ela está fazendo uma pergunta muitas vezes. Será que eu estou grávida? Será que eu vou ficar? Ou eu não estou? Aí você assiste o vídeo para entender por que que ela colocou aquele título. Mas algumas pessoas só vê o título, não assistem, ou só assistem pela metade e acaba não entendendo o conteúdo daquele vídeo. Então, aquele carro, daquela história da meia, foi o nosso. Eu vou até comentar isso agora aqui, eu tô aqui, né? Peraí, que eu tô sentindo que a câmera tá um pouco torta. Aquele vídeo eu tava contando a história de um carro que nós compramos em um ano, um bocadinho atrás. Foi o nosso carro que nós compramos. Aquela história da meia, do Isaías, aconteceu, mas não foi em 2020. Foi há 5 anos atrás. Foi há 6 anos atrás. Foi o carro que nós vendemos para voltar para o apartamento. Atualmente nós não temos carro, nós estamos de moto, que é uma Biz, é uma motinha pequena. E esse é o nosso transporte. Também tem vídeo aqui no canal da bicicleta, da moto. Então, tudo que você procurar da nossa vida nos últimos tempos, tem aqui no canal um vídeo contando a história, porque essa é a nossa forma de compartilhar. Eu gosto e tô aqui, e meu esposo não é contra. Ele pode não aparecer muito, mas ele me apoia em tudo. E sobre a máquina, sobre a gente não querer vender a máquina, eu não queria vender a máquina porque foi um presente da minha mãe, que eu tinha muito carinho pela máquina e eu queria muito costurar, mas não dava dano. E se é de eu ter uma coisa que eu não tô usando, opa, eu vou colocar pra frente. Eu não sou aquela pessoa que acumula coisas. Ah, mas você tinha a máquina, você amava. Eu gostava da máquina, foi um presente. Só que eu não estava usando e eu tava precisando do dinheiro para comprar a minha cama, para juntar, para... Ô, Luiz, para, filho. Era uma coisa que eu estava precisando. Então, essa pessoa comentou, se você está aqui assistindo esse vídeo, você tem que entender que aqui eu não estou fazendo uma novela, não, é a vida real. E tem coisas boas que acontecem e também acontecem coisas ruins. Gente, eu tava explicando, conversando com o Isaías, né, sobre isso. Um dia a pessoa tá grávida e ela posta, tô grávida. E daqui a 15 dias, 20, 30 dias, se ela sofreu um aborto, ela não vai contar aqui no canal dela, ah, gente, eu perdi o bebê. Aconteceu! 9 meses, o bebê vai nascer. Tava grávida, ouvi o processo, o bebê nasceu, a vida é assim. Então na vida tem coisas boas que acontecem e tem coisas também que não são tão legais. E se a gente tá aqui no canal, se a gente tá compartilhando com você, se é um canal de vlogs, né, que são vídeos diários, eu vou compartilhar aqui. Um dia o banco aprovou, que foi automático, eu tava conversando com vocês, gravando. Meu esposo mandou mensagem, eu vi. O banco aprovou. Só que depois eu fui saber que o banco precisava de uma entrada, que nós não tínhamos a entrada. E eu finalizei o vídeo dizendo: gente, não sei se nós vamos conseguir comprar o carro, mas se não der certo, amém. E no outro dia, não deu certo. E eu compartilhei em outro vlog. Gente, não deu certo. Isso é a vida real. A vida normal é desse jeito. Tem coisas que acontecem que a gente fica feliz. Tem coisas que acontecem e a gente fica triste. Eu estou em processo de emagrecimento. Estou fazendo exercício.
tô gordinha. Se eu perder o peso, se eu eliminar, vou emagrecer. Vou aparecer aqui mais magra. Se eu não eliminar, vou aparecer aqui do mesmo jeito. E vou dizer, gente, não consegui. E a vida é assim. Não assistam um canal no YouTube achando que as pessoas que estão do outro lado são perfeitas ou que há um roteiro para ser gravado. Um vlog natural como esse que eu gravo, gente, não tem roteiro. Eu tô aqui, eu não sei o que vai acontecer daqui meia hora, porque eu não tenho controle sobre o tempo. Eu tenho o meu cronograma, vou já botar feijão no fogo, mas eu não sei se daqui para lá o gás vai acabar. Porque assim é a vida. Eu finalizo o vlog com você aqui. Gente, tô terminando, tô finalizando. Agora eu vou botar o feijão no fogo. Se o gás acabar, eu vou começar outro vlog. Tava colocando feijão no fogo, o gás acabou. Eu tô dando um exemplo. Assim é a vida. O YouTube é só um aplicativo que eu venho aqui compartilho com você. Mas não tem como eu criar uma história. Eu, Titi. Não tem como eu criar uma história, eu, né? Eu não tô aqui criando nem inventando história. O que acontece? Eu tô vlogando. Muitas coisas a gente não grava porque não há necessidade. Gente, vou tomar banho, aí vou gravar no chuveiro. Gente, tem coisas que a gente não grava porque não é necessário. Mas se é um vlog diário, se esse é o meu tipo de conteúdo, você vai ver aqui as coisas darem certo. E as coisas nem sempre darem certo. Uma coisa também que um pouco me incomoda é que toda vez que eu falo assim, gente, eu tô pensando em comprar isso aqui. Tá vendo? Eu tô pensando em comprar. Aí a pessoa, ah, tu tá pedindo as coisas dos outros? Tô não, eu tô conversando. Já falei isso aqui em outro vídeo. Eu estou compartilhando com você que eu tô com desejo de comprar isso aqui. Mas eu não tô pedindo pra você me dar de presente. Eu tô conversando. Se Deus colocar no seu coração de você me dar de presente, é você e Deus. Isso já aconteceu. Mas não foi porque eu pedi, não. Foi porque Deus tocou no seu coração. Como as caixinhas. Eu sempre falava, gente. Tenho vontade de comprar, quando eu puder eu vou comprar, quando der vai dar certo. Quando Deus me fala isso, né? Quando der vai dar certo. E deu certo, comprei, foi com o dinheiro do salário do meu esposo. Sobrou, a gente comprou. Hoje ele tá lá no centro trabalhando e ele falou, amor, é porque eu queria ir com ele no shopping, comprar um sapato, né? Queria compartilhar com você, porque foi uma amiga que Deus abençoou e nos abençoou, né, com o dinheiro do sapato. E ele disse, amor, não vou mais esperar que eu tô precisando do sapato. Ele vai comprar o sapato hoje. E assim é a vida. Eu poderia estar com ele lá, mas eu não posso. Mas eu tô aqui com você. Então, quando ele chegar com o sapato à noite, eu vou compartilhar. Gente, ó, o sapato que o Zayas comprou. Amiga, muito obrigada. Deus te abençoe. E assim é a vida. O YouTube, gente, ele é uma bênção. Ele é uma bênção. Mas muitas pessoas, elas acabam tornando esse meio que um tormento, sabe? Porque ser YouTube é muito legal. Eu sou muito grata ao Senhor, porque eu tenho muitas amigas, sério. Eu considero vocês como minhas amigas. Só que tem aquelas pessoas que vêm aqui só tentar desanimar a gente. Eu tava tão alegre ontem, quando eu li aquele comentário, quis me abater, eu digo, quer saber? Eu vou ficar alegre, porque Deus está na minha vida e Deus conhece meu coração, Deus sabe, Deus sonda. Então, eu não vou ficar triste por causa de um comentário ruim. Eu vou me alegrar, agradecer, glorificar, porque Deus, ele quer que a gente fique alegre. E o inimigo quer que a gente fique triste. Então, que Deus possa usar suas mãos para abençoar. Quando você for comentar alguma coisa, pense antes, não só no meu canal. Tem muitas youtubers grandes, bem grandes, que sofrem muito com isso, porque pessoas vão lá, comentam maldade, comentam grosseria e desanima a gente. Então, pense, abençoe, se você puder, comente, ai, tu tá linda, não só no meu comentário, que eu não, né? Mas abençoe a vida de quem você segue, abençoe a vida de quem você assiste. Se você não gosta do conteúdo de alguém, tem gente que eu assistia e hoje eu não assisto mais. Mas tudo bem, a vida continua. Eu não vou lá criticar a pessoa, não. Ela vive a vida dela e eu vivo a minha. E essa é a vida, tá bom? Só queria conversar com você um pouquinho. Já falei 14 minutos, misericórdia. Vendo como a gente é amiga, eu converso com você assim o dia todo. E agora eu vou pro meu exercício. Vou começar outro vlog. A gente conversa, continua conversando no vlog de amanhã. Vou fazer meu exercício, depois vou fazer o almoço.
e vou cuidar da vida. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.